gente, tudo bem? Utilizando de recursos Google por motivos de não posso falar, vou explicar o que aconteceu. Antes de eu descobrir o câncer, eu tinha muita dor nas costas, que irradiou para o braço direito, imobilizando-o. Por causa disso, não consegui escrever em uma prova na faculdade, o que me deixou nervosa. Fui dormir nervosa e quando acordei estava sem um pedaço da gengiva por causa do câncer. Eu não pude fazer a cirurgia naquela época e então fiz este ano. Esta é a segunda tentativa de consertar a minha gengiva. KKKKK. A primeira cirurgia não deu certo. Me desejem sorte. Beijo e assistam os outros vídeos do canal enquanto isso. Hahaha.